LSV Química em endereço novo, agora na Marechal Deodoro 1474, Casa Nova, esperando por você e com preços de fábrica, com qualidade para você e para toda a região. A gente começa mostrando LM Solupan para Lava Jato, galão de 5 litros, só R$ 18,00. Tem também água sanitária, R$ 6,00 o galão de 5 litros. Aproveite também e venha buscar detergente para lava-louças, R$ 8,00 o galão de 5 litros. Tem para você o amaciante, galão de 5 litros, R$ 8,00. Tem também o sabão líquido para lavar-roupas, galão de 5 litros, R$ 15,00. O desinfetante tem várias fragrâncias, tá? Vem buscar também o galão de 5 litros, R$ 8,00. Agora vamos falar da parte de limpeza de piso. Esse é um produto para limpeza de cerâmica e porcelanato, é o Limpa Azulejo. Está saindo só R$ 25,00 o galão de 5 litros. Tem também o shampoo para pedra, R$ 25,00 o galão de 5 litros. E para a gente encerrar nesse verão, balde de cloro para fazer aquela limpeza na sua piscina, a partir de R$ 150,00 o balde de 10 quilos. Tudo isso no preço à vista para você. LSV Química, Marechal Deodoro, 1474, endereço novo. Aproveita e passa aqui.